Sejam todos bem-vindos à Ponte do Atalaia, bem de pertinho, mostrando o guarda-corpo, guarda-roda. Você está no canal de obras Mato Grosso no ar, hoje sem o ronco dos motores, da moto niveladora, dos rolos carneiros, dos caminhões, da escavadeira. Um abraço a toda a equipe da Lotufo, que finalizou mais uma etapa, que foi essa etapa do rachão do lado de Vargem Grande. Sejam todos bem-vindos, o Nélio Oliveira, o canal de obras fala de Cuiabá, né? Chega aí com o seu comentário que eu vou ler aqui com muito cuidado, que eu estou fora de posição, né? Mas o importante é estar trazendo a atualização da ponte, mostrando a parte que já foi terminada, que é o lado de Vargem Grande. Para vocês verem, eu estou voando a 19 km por hora, né? Demora um pouquinho para atravessar a ponte. Cadê o seu comentário? Estou aguardando, né? E é isso. Nós viemos hoje mostrar a ponte e o contorno aqui, o entorno. Vamos mostrar a limpeza que eles já fizeram do lado de Cuiabá, tá? Fiz uma limpeza, a gente já vai dar uma olhada. Vamos ver primeiro o berço, que eu falei que era drenagem, né? Que era galeria. Não é galeria, é a drenagem. Ali tem um berço que vão as manilhas. Mas aí o pessoal está trabalhando lá, o pedreiro está trabalhando. E aí eu só lembro do nome dele, que era pedreiro. Depois do primeiro está difícil. Aí devagarinho está totalmente forrada. Essa aí é a descida da ponte. À direita tem a São Gonçalo. E nessa rotatória elas se encontram, né? Aí encontra a descida da ponte. Me perguntaram para que essa rotatória é para isso. A partir daí já segue pela avenida que desce de cima da ponte, viu? Nós estamos chegando devagarinho. Vamos ver se nós estamos ao vivo. Agradecendo a você, a grande audiência. Ah, estamos ao vivo. Nós já temos aí Naruto Uzumaki. Naruto, eu tô sem equipamento nenhum aqui hoje. Hoje eu já tô pior do que nunca, hein? Mas eu vou ler seu comentário, tá? A gente começou uma live, tem que aguentar agora. É porque o tripé ficou no outro carro. É uma carraiada velha. Tá aí. Esse serviço é que nós mostramos no último vídeo. Aquele encimentado é o berço. É o termo que eles usam, né? Para colocar a manilha em cima. É. Como se a manilha fosse uma criança, né? Não? Mas esse é o nome que se dá. Não só onde coloca essa manilha, como lá também no Parque do Barbado. Ali, aquele cimento ali, eles chamam de berço. Tá aí. Equipe reduzida, trabalho concretado. Ou concretado. Falando em concreto, né? Concretizado lá de cá, que o objetivo... Olha, são etapas, amigos e amigas. A gente tem que ir devagar. Daqui a pouco tem gente já querendo saber onde está o equipamento. Tem programação. A etapa, vocês viram que o trabalho foi bruto, vocês acompanharam aqui. Nós estamos fazendo um voo devagar, mostrando. Nós vamos mostrar até onde foi, até lá no cemitério. Nós tivemos em cima do lance, né? Na boca da botija, como a gente diz. E foi um trabalho forte, pesado, bruto. Vocês lembram? E aí foi feito o trabalho. Tá aí, ó. Outro berço. Já tá com aterro por cima, tá vendo? Onde está a manilha aí. Então, agora a próxima etapa, já limparam lá de Cuiabá. É claro que o pessoal não pode estar me adiantando. A empresa está estudando, já tem a definição, né? Mas vocês estão vendo, olha, inclusive aqui, viu, Naruto? O Reginaldo, o pessoal que está conosco ao vivo, já tá com cascalho aqui em cima, já tá com material, ó, tá? Dá para ver o rachão? Eu vou dar uma aproximada. Né? Nós estamos gravando, sempre eu digo, hein? Vai vir o vídeo gravado. E o pessoal aí que está vendo esse vídeo que nós colocamos hoje cedo, eu quero agradecer a grande audiência que está tendo o vídeo lá da 401. Não se preocupe, temos 4 vídeos para fazer, viu? É material que não acaba mais. Vocês vão ver a quantidade de rolos carneiros. Aquela só foi a introdução. Então eu mostrei aí de pertinho o rachão que vocês estão vendo, está tudo debaixo aí, ó. Já está colocado aí. E eu vou mostrar ali na frente. É bom que os amigos e amigas já veem, né? Que ali já tem rachão, ó, compactado, tá entendendo? Olha aí na rua aí embaixo, tá vendo? Então aqui tudo já tem rachão. É porque já foi jogado cascalho em cima. Olha onde tá passando a moto aí, ó. Aí é rachão. Foi até o cemitério, tá entendendo? Então é isso. Claudinei Amorim Queiroz. Obrigado, Claudinei. Eu tô num sol, rapaz. Eu tô usando aqui a minha sombra pra tampar
o tablet, né? Aí a gente vai voltar daí um pouquinho do Parque do Lago. Mandar um abraço ao pessoal da lanchonete da Silvia, que é a amiga Graziele e Wesley, no comando do melhor salgado de Vargem Grande. Olha esse brincar do Brasil. Porque é gosto, né? Tem um salgadinho aí, parece aquele de salsicha. Mas não é de salsicha, amigos e amigas. Ele é tampado. Olha, Nélio, tá fazendo... O trem é gostoso. Ela coloca queijo. Rapaz, eu vou lhe contar. Eu acho que é o tempero, né? Ou é o queijo, ou é a mão. Isso aí é pra quem tem dom. Quando eu falo isso, eu lembro do Walter. Walter é um amigo meu lá de Pochorel. Amigo do Marilson, também minha esposa. Walter é assim. Ele abriu uma lanchonete, que chamava lanchonete. Mas era tipo danceteria, né? Lotava, né? Aí o pessoal com o grande tirava o Walter, né? Pra pegar o ponto. Ele abria no fim do mundo, o povo ia lá. É a pessoa, é quem tem jeito, né não, Naruto? Como essa ponte é estreita, certamente em um futuro tão distante, não tão distante, será necessário construir o outro ao lado. Eu, se brincar, eu acho que já estou aí com o projeto, viu, Naruto? Obrigado pela presença, o Reginaldo lá de Natal. Está aí o Lago do Pedalinho do amigo Mário aqui do Jardim ou do Parque Cuiabá. Obrigado, Mário, pela presença. O Reginaldo está lá em Natal, o Reginaldo é vajagrandense. Bom dia, Nélio. Como está a Avenida Contorno Leste? Hoje à tarde nós estaremos lá, na Estaca Zero. O pessoal está terminando aquela parte asfaltada, né, que chega até a Jurumirim, entre a Doutor Meirelles e a Jurumirim, fazendo o acabamento da ciclovia, fazendo a colocação de grama. Está muito bonito, viu, Reginaldo Souza, aí do Rio Grande do Norte, de Natal. O Claudinei Amorim de Queiroz, Nélio, manda um abraço a todos do bairro do Porto. Estou em Salvador te acompanhando. Parabéns pelo trabalho. Tá, passei, tá, trabalho ou moro em Salvador? Mas o bairro do Porto em Salvador, aqui em Cuiabá. Né? Me dá uma força aí, ô Claudinei Amorim de Queiroz. Obrigado, Claudinei. Se tiver a passeio, bom descanso. Vamos mostrar um pouquinho aí do trabalho. Tá aí, né? A equipe da Lotufo trabalhando. Olha, se a gente não mostra, não fica sabendo, né, não, amigos e amigas do canal? Porque fica enterrado, né? Tem todo um procedimento, né? Que nem o pessoal fala, tem uma ciência aí, né? Não é de qualquer jeito. Vamos continuar? Vamos em direção à ponte e vamos mostrar. Eu fui falar que teve limpeza, nós vamos mostrar a limpeza, né? Bom dia, tudo bem? Vamos acelerar, vamos passar para a ponte aqui e vamos mostrar o lado do Parque Atalaia. Ao vivo para todo o Brasil. Um forte abraço aos nossos apoiadores. A Via Certa, cursos profissionalizantes, tá aí chegando com o canal, já chegou bem ontem, num vídeo novo lá na região da 401, região da Brita Guia. Então, vocês aguardem, amigos e amigas, viu? Aguardem que tem mais 3, 4 vídeos lá, viu? Um abraço ao Wellington aí, o encarregado geral da Lotufo, Giliardi, pessoal do escritório aí, pessoal da topografia, os operadores, pessoal do Maranhão, Grupo Maranhão também, o grupo Parceiros do Trecho, tá aí. Isso aqui já foi limpo, viu, amigos e amigas? Esse canto aí, ó, onde tá a estrada, sem ser o rachão. Rachão é o largo, é a parte mais larga, né? Vou ter que virar agora a favor do sol e vai ser complicado. Mas a gente vai tentar ler os comentários. Eu tava dizendo sobre a MT-401 e aqui mesmo é a imagem, né? O que a gente quer ver. Olha, quando a gente faz live, é para trazer a informação visual, né? Já tá vendo o trilheiro do lado direito, já tá tudo limpo, né? E trazer a conversa com você, amigo e amiga, porque a live é importante, é o momento que você fala ao vivo, não só para Mato Grosso, mas para todo o Brasil. Eu estava falando da chegada da Via Certa, né? Cursos profissionalizantes, JB Galpões, imobiliária especializada em galpões logísticos, industriais e comerciais, né? Top, TP, não é top, TP Topografia, forte abraço ao Romário Gomes, né? Já a gente traz informações ou no rodapé, na descrição do vídeo também, porque a gente não pode ficar falando muito tempo, amigos e amigas. Se falar, aí nós temos problema com o YouTube. Vocês sabem como é, né? Mas o importante são parceiros do canal que têm nos apoiado. A Casa e Loja de São Paulo, sejam todos bem-vindos. Tá aí, ó. Tem caminhão aí, ó. Tá aí o berço, já tá com a bandilha dupla. Aí é aquela região que tem muita água. Olha aí a moto niveladora. Nós vamos voando. Ó, onde era o Lago do Sucuri. Vamos fazer a curva aí, nós estamos ao vivo para todo o Brasil, a Baixada Cuiabana, o estado de Mato Grosso. Você que está conosco, eu aguardo seu comentário, está quietinho aí, está quietinha. Pode falar, demora um pouquinho, mas eu leio. É, tem que pilotar. Olha aí a Avenida P de Pato. Essa avenida,
Ela vem ali de perto do cemitério. Deixa eu levantar aqui o controle do drone para ver os comentários que estão chegando. Carlos HP, tudo bom, Carlos HP? Né? Bom dia, Nélio. Carlos Pires, do CPA. Valeu, Carlos Pires. Abraço a toda a grande CPA, Morada da Serra. O drone está indo embora, ele está indo meio de lado, nós vamos endireitar. Essa é uma pista dupla. Lembrando, amigos e amigas do canal, me digam aí se tiver algum problema. Essa pista dupla, ela vem lá. Epa, essa rodovia, né? Palmiro Paz de Barros. Me dá um branco de vez em quando. Tá aí. Essa pista dupla que vocês estão vendo aqui embaixo, eu vou virar para depois não falar o Nélio, não mostrou direito. O nome dela é P de Pato, Avenida P. Deve mudar. Essa é a avenida que vai bater na ponte, amigos e amigas. E vai descambar lá na beira do aeroporto. Vamos voltar, já mostramos muito. Não há necessidade de ir lá na Palmiro, né? O Mário não está em casa, né, Mário? Um abraço para o Mário, Adalberto Silva, no Rio de Janeiro, Carla Vasconcelos, em Chapada dos Guimarães, Edelzito, né, na região. Eu estou dizendo as pontas, né, os lados que as pessoas estão longe. Ah, então vamos descendo. Daqui a pouco eu vou mandando uns alô. O pessoal pode ficar com ciúme, me manda um comentário aqui que eu leio, o Carlos HP, lá da grande CPA. O Claudinei disse... Que Nélio, eu moro em Salvador, sou cuiabano do bairro do Porto. Fico ansioso para ver essas obras prontas. Então você fique de olho, viu, Claudinei, que nós vamos mostrar hoje ou amanhã o BRT. Eu vou fazer um voo ali em cima do Porto para fazer um charme na transmissão, né? Que é importante, além de mostrar a obra, não é só o entorno. É estar mostrando a capital mato-grossense, a Ponte Júlio Miller, o bairro do Porto, onde chegava as Chalandas, onde nasceu Cuiabá. Obrigado, viu, Claudinei? Forte abraço ao povo não, vamos inventar o povo baiano, povo Salvador, né? Então é isso aí, amigos e amigas do canal. Minha esposa teve em Salvador, eu não fui, foi ela com a minha filha. Falou, Nélio, não precisa nem usar ar-condicionado, lá nós ia economizar energia, né? Falei, pois é, mas fazer o quê? A gente tem curtido com esse Mato Grosso que não para de crescer e as obras também não. Como eu estou dizendo, a etapa do lado de Vargem Grande foi vencida. Aquele brejo que vocês viram, todo com rachão, como está aqui também do lado de Cuiabá. Agora é nova etapa. Fizeram a limpeza aí na região. Forte abraço a toda a equipe da Lotufo. E agora vem a nova etapa, que eu espero que seja, nós esperamos, né? Que sejam as cabeceiras da ponte. Eu ouvi, não foi do pessoal da empresa. É o povo que mora na vizinhança, né? Quero mandar falar em vizinhança, Valdeci Bebidas, do Maringá 2 e do Maringá 1, Avenida Verdão. Abraço, viu? Forte abraço, querido. Ô Valdeci, obrigado, viu? Então nós já estamos chegando de volta na ponte. Dá um abraço aí no Dona Maria de Lourdes, sua mamãe, viu? Sempre nos acompanha. Mas por que Dona Maria de Lourdes não me falou isso antes? Que eu já tinha feito um baco-baco aqui com o nome dela, né não? Colocar o dia das mães, do nome dela, tudo. Forte abraço ao Jânio Barbosa, da JB Galpões. Tá pegando tudo, né, Jânio? Nós tivemos no canal do Transportador, demos a entrevista lá, enrolei lá um pouco, mas é brincadeira. O Everton, uma pessoa especial, tá de parabéns, o canal Transportador, que é do Sindicato dos Transportadores de Mato Grosso, com mais de 2.500 transportadoras. É um canal importante aqui em Cuiabá e no Brasil, né? Reportagens de todo tipo. Mostramos na íntegra lá, né? Doutor Sica Preza participou, mas nem ali o comentário. E aí, Jacir, tudo bom? Bom dia. Ô, Binarinho, tudo bem, Cazuza? Estive aí ontem, né? Não te vi, foi anteontem. Detinho Souza, do Pedra 90, obrigado, né? E o Carlos HP, Nélio, alguma novidade da Avenida Contorno Leste hoje à tarde? Avenida Contorno Leste, inauguração, nós não sabemos, né? Mas estão fazendo acabamento e estão trabalhando. E amanhã nós devemos estar lá. Então, é isso. O importante, né, era essa conversa, o pessoal assiste mais tarde, quem não participou, né? Nosso muito obrigado. Forte abraço. Fique com Deus e até a próxima. Tchau, vamos pro BRT agora.